Hoje eu vou ensinar para vocês como é que se desenha. Então tá, primeiro você vai fazer uma bola, não precisa ser certinho. Faz uma bola, eu espero vocês. Pronto, gente, já fiz aqui minha bola. Agora você vai fazer isso daqui, porque por enquanto é uma cabeça. Não fazem muito forte, tá bom? Então tá, agora você vai fazer os negocinhos que assim, ó. A parte. Se você tiver muita dificuldade, apague, faça de novo, veja aqui, ó, onde eu tô apontando no lápis. Então, espero você. Sempre falo isso. Pronto, gente. Fiz aqui. Agora, pra fazer o olho, você pode fazer de qualquer jeito. Primeiro, eu vou ensinar. O jeito do meu olho é assim. Aí, errei. Assim. Faz assim. Aqui, assim. E pronto, é assim. Então, eu espero vocês aqui com este olho. Mas é pra fazer aqui, tá? Não é aqui. Então tá. Aqui. Pronto, gente. Fiz aqui. Agora, pro cabelo. É assim. Primeiro, eu vou ensinar aqui pra vocês. Ok, vocês fizeram aqui, né? Tudo. Agora. Você vai fazer assim. Entendeu? Tem que ser aqui, tá? Não é assim. Então, espero vocês com este cabelo. Oi, gente. Agora, pro pescoço, você vai fazer assim. Agora, puxa aqui. Faz assim. Pera aí, eu acho que eu fiz muito grande. Vou apagar. Pronto, gente. Apaguei aqui. É assim, ó. Faz assim. Não é muito grande que nem tinha feito. Agora, assim. Ele vai fazer dos dois lados, entendeu? Então, e me esperem. Pronto, gente, aqui voltei. Agora, aqui vocês vão fazer a roupa. Vocês vão fazer do seu jeitinho. Ai, não precisa copiar o meu. Então, eu vou fazer aqui. Espere um pouquinho. Peraí. Olha, gente, voltei aqui. Então, a roupa eu fiz assim. Então, agora pra pintar. Pintar é a mesma coisa, né? Pra pintar o cabelo, eu vou mostrar pra vocês agora. Eu vou pegar só aqui a mesma. Então, vou pausar. Yeah! Pronto, gente, já fiz aqui. Então, agora pra fazer é assim. Você tem que ir fazendo assim, ó. Assim, ó. Tem que ir fazendo de fininho, entendeu? E é só no cabelo. Entendeu? E todo o cabelo. Não precisa ser amarelo que nem o meu, gente. Entendeu? Eu tô vendo aí você que não deu like. Já vai dando like aqui. Vai aqui embaixo e se inscrever nesse botãozinho vermelho aqui. Do lado do botãozinho vermelho tem esqueci, o sininho, entendeu? E coloca ele de pretinho com os negócios assim, ó. Do lado, entendeu? É preto, é amarelo. Então, e aí você pode ver todas as notificações. Dá o like também. E a meta de likes é 25, quer dizer, 100 mil. Então, meta de likes que eu faço a parte 2 disso daqui, como que desenha menino. Entendeu? Então, eu vou. Pronto, já mostrei como que pinta cabelo. Então, eu vou colocar aqui a tampa. Oi, gente, terminei aqui, esqueci daqui, ó. E olha como que ficou, entendeu? Então, se vocês terem gostado, eu já tinha falado, né? O meu canal é o Ruvids, que já, vocês já estão vendo, né? Então, tchau, até mais. Não se esqueça do like e se inscrever no canal e apertar o sininho para não perder nenhuma notificação. Então, tchauzinho. Yeah!